Vocês estão vendo uma penitenciária lindíssima aqui, né? E aqui nós temos alguns presos aí dentro. E um agente da lei visitou essa penitenciária e resolveu reduzir a pena de todos os presidiários que estavam aí dentro pela metade. Então, se um preso tem 10 anos de pena, ele passou a ter 5. Se ele tem 2, passou a ter 1 e assim por diante. Só que um deles estava condenado à prisão perpétua. Como que ele fez para solucionar o caso daquele preso que foi condenado à prisão perpétua, daquele preso ou daqueles presos, para reduzir a pena dele pela metade? Ok? Entenderam a pergunta? Então, tempo para o Grupo Beta. O cara que vai ter a prisão perpétua, ele vai ficar direto na cadeia. Existe a possibilidade de ter uma prisão diferenciada. Então ele paga a prisão dele antes diferenciada e depois ele cumpre a perpétua dele. Regime semiaberto, perpétuo. É isso que eu pensei. Ele faz um regime semiaberto e depois ele paga a pena perpétua. Ou então ele paga a pena e faz um regime semiaberto. De quanto que ele pode viver aqui pra frente. E a partir daí a gente vai ficar calcular exatamente o mundo. Se não, não faz mais sentido. Metade do infinito. Metade do infinito. Metade do infinito. Metade do infinito é infinito. Continua pra frente. Faz no seu relógio. Por mais que eu pegue perpétuo, faz que eu pegue perpétuo se você digite. Isso não vai deixar um. É lógico, é por lógica isso. É por lógica isso. É perpétuo. É, você vai ter que ser perpétuo. Então, assim. Lógico. Temos resposta? Temos. Tempo. Então, assim, pegando que infinito dividido por 2 continua sendo infinito, assim, é um tempo indeterminado, vai dividir, vai continuar indeterminado, a solução é que ele continua na pena perpétua. Resposta errada. Para mim não tem a possibilidade de terminar. É impossível você mensurar, você não mudar a resposta. Dá outra pessoa. Qual é a resposta? É, não tem como a gente calcular. Porque é prisão perpétua. Ou seja, eu vou dar uma prova para vocês que não tem resposta. Essa é a conclusão dos meus queridos estudantes. É. Segunda coisa é o seguinte, isso jamais aconteceria porque eu não daria uma prova sem resposta, porque não teria sentido. Você ia por um caminho naquele início do raciocínio e que vocês se perderam. E o caminho era a prisão domiciliar? Não, era soltá-lo por um dia e prendê-lo no outro, enquanto ele vivesse. Com isso, a pena dele está reduzindo em 50%, tá claro? Um dia eu solto, um dia eu prendo. Então é a forma de reduzir alguém que tem prisão perpétua. Porque a vida dele vai passar só metade na cadeia. Tá. Ok? Ok. Não é tão difícil, né? Bom, como vocês podem ver, vocês têm aqui grandes músicos, compositores da história da música. A pergunta é a seguinte. Se Beethoven tem 3, Wagner tem 1, Mozart tem 0, Verdi tem 1, quantos tem Vivaldi? Tempo. Letra 3. Tempo. Qual é a resposta? 3. Por que 3? Explica seu raciocínio. Seguindo a linha de raciocínio de que 3 para 1 faltam 2 números, daí do 0 para 1 é um número. Então, seguindo a regra de 3, 1, 0, 1, 3. Os testes de raciocínio nem sempre são aquilo que parece. Sempre são lógicos. E a resposta certa aqui são o número de letras E's que tem nos nomes. Por exemplo, Beethoven tem 3 letras E's. Wagner tem apenas uma, Mozart não tem nenhuma, Verdi tem uma. Então, Vivaldi, a resposta certa é nenhum. É pelo nome. Concordo. 3, 3 S, não é 0. Fechou. Certo? Resposta? Temos resposta? Sim. Tempo? É 0, né? Quem vai responder? 0. A resposta é 0. Porque a gente considerou a quantidade de letras E do nome de cada músico. E aí, Vivaldi, está certa a resposta? Lógico, a resposta está certa. Certa a resposta. Chegamos ao momento mais importante do aprendiz especial. Quero lembrar que o grupo que vai ganhar agora vai ficar com a gente e vai seguir comigo para o teatro, onde nós vamos fazer a fase de conhecimentos gerais. E vamos aí sim definir quem vai ser o ganhador do aprendiz especial e, portanto, um feliz proprietário de um automóvel Fiat e, mais ainda, um feliz participante do aprendiz universitário do ano que vem. Vocês estão prontos? O critério que nós usamos foi, em primeiro lugar, quem vai acertar mais provas.
E esse critério acabou dando, inacreditavelmente, no empate. Como critério de tempo, eu sempre disse, ia ser o grande diferencial. A primeira coisa que nós fizemos foi eliminar os tempos errados, pois nós não vamos privilegiar quem erra mais rápido. Erro é erro. Sobraram os acertos. Uma equipe conseguiu 49 segundos mais rápido que a outra, e essa vai ser a equipe que vai ficar conosco para a segunda fase no auditório, e essa equipe foi Alfa. Muito bem. Vamos guardar porque não acabou ainda. Quero agradecer a equipe Beta. Espero que vocês tenham um grande futuro. Vocês são jovens brilhantes. Mostraram isso aqui. Agora nós vamos para a fase decisiva e mais importante, porque de vocês oito, nós vamos ter um só ganhador. Daqui para frente, vocês estão sozinhos. Acabou o grupo Alfa, agora é um por um, e vamos ver quem é o melhor de vocês em conhecimentos gerais. Vamos comigo para o auditório? Vocês vêm atrás de mim.